Muito boa tarde, meu querido Brasil! Corno do dia é o Biruta! Estamos aqui novamente, juntos novamente. Agora no turno da tarde, sejam todos muito mal-vindos. Não aguento mais vocês. Cadê todo mundo chegando? Olha, o Lincoln já chegou apostando, sabe-se lá em quem. Boa tarde, pra quem eu não falei hoje. Olha, o peido bosta mijo tá aí. Deu tempo de cagar? Deu, eu caguei 3 cocô. Boa tarde, carioca safado, Vral, Enantes, todo mundo. Vamos colocar paz pra brigar, vamos? Esperar a população chegar. Obrigado, desgraça. Valeu, meu querido carioca safado. Um abraço. Você já é pai, carioca safado? Você tem filho? Ou filha? Vitório, e aí? Heavy disse Juliana Paz. João P. Ainda não. Super Zebostola assinou o Maresol Premium. Obrigado, Super Zebostola. Muito obrigado, meu querido, por assinar o nosso Maresol Premium. Um abração. Nunca te vi aqui. Seja muito mal-vindo, viu? Espero que odeie este programa, Desgraças do Ring, se você não conhece, né? É um programa de luta. Ah, vai, é mesmo? Pensei que eles iam cozinhar. É, boa tarde, meu querido Coenegos. Eu sei qual é a verdadeira pronúncia, mas eu não vou dizer, tá bom, meu bem? Gosto de ver pais brigando, então seja muito mal-vindo, é aqui mesmo. Briga de pai. O Matheus Castilho disse: briga de país é considerado guerra? Sim. Tá bom? Já teve, né? Eu já fiz aqui no Desgraças do Ring. O Putin contra o Zelensky. Quem lembra desse? Rússia contra a Ucrânia. Bem no começo da guerra. Muito bom. Grande momento. Um dia eu vou pegar todos os personagens já feitos no Desgraças do Ring. E vou juntar todos num Battle Royale. O que vocês acham? Vai ser muito fida, né? Mulsiva disse, nesse dia eu tava, olha lá. Síndrome do Panic. Drops, não enxergo. Deixa eu ver, peraí. Drops Hair. Pronto. Hair. Ganhei muitas atumalacas no dia, Matheus Castilho falou. Corona Vitor, eu lembro. Portugal, olha o Portugal. Quer vir pra cá, Portugal? Foi você que me indicou esse jogo, lembra? Já vai fazer um ano já. Eu nem ia abrir o Discord, mas você quer ficar aqui comigo? Se não, também foda-se. Cudi disse que também tava no dia. É, o All Stars, verdade. Vamos fazer um Multiversus um dia. Quando completar um ano de Desgraças do Ring. Já vai, então deixa eu preparar o estúdio aqui pra te receber. Straight to the top. Vai ser só você, tá bom? Quero mais ninguém. Pronto, aguardando a chegada do Portugal. Hoje de manhã já tivemos a presença do Heavy jogando comigo, né? O Albatroz dando dicas de como ser pai. Inclusive ele trouxe a filhinha dele que falou pra eu não arrotar. Para de arrotar, Maresol! E também tivemos o gordo da Maresol, Arthur Lucena, na cozinha comigo hoje de manhã. Muito fida. Ainda hoje vai pro Maresol Play. Quem chegou? Porra, é isso aí. Eu trazer a doença. Filho. Já chega com esculhambação já. Portugal! Morito, Portugal! Já tocou a trilha pra você. Tá tudo bem? Tá doente hoje? Ah, hoje não. Tá, não? Então o mundo vai acabar. Ixi. Você saudável é prenúncio de desgraça.
É um mau presságio. É o gato preto, né? Tipo um gato preto. Só é, tá na Bíblia. No dia que o Portugal ficar saudável, o mundo acaba logo logo. A primeira trombeta, né? Isso. E a trombose que você vai ter. Vitório, Lucena tem tudo a ver com o Dia dos Pais, porque ele tá sempre grávido. Muito bom. Essa daí já foi feita 10 vezes hoje de manhã, na live de hoje. Acho que ele acordou agora, né? Eu nem vi que você tinha feito live de manhã, viu? Tá bom. Tá sabendo também. Ah. E aí, Kaique Galeri, tudo bom? Légios disse, eu também saí logo depois, minha mãe pedindo pra eu ajudar ela a preparar a bebedeira que vai fazer com as vizinhas do prédio. Dia dos Pais e a sua mãe vai passar com as vizinhas? Tá bom. Beleza. Um abraço pra ela e pra todo mundo. Então vamos colocar os pais pra brigar. Vai fazer o que hoje, TV de briga? De briga? Ué, e tem outro tipo? Não, tô falando do que tipo de briga você vai fazer hoje, né? Ah, acho que é clássico, né? Qual você me recomenda? Você conhece esse jogo mais do que eu. Ah, depende do que você quer fazer. Bom dia, meu querido Ivan. Bom, na última vez eu coloquei o Regras Extremas. Foi legal, foi divertido. Que eles tiram coisa debaixo do ringue. Né? Isso é bom. Ah, eu não sei contra quem você vai fazer. Serão pais. E aí, Alighieri, tudo bom, meu querido? Ivan, Brasil Pota. Tem um modo mais caótico do que esse? Ah, tem as grades lá, né? Mas acho que é melhor isso aí mesmo, né? Vamos colocar a grade pra representar a prisão por causa da pensão. Pra todo mundo se sentir aí englobado. Tem o... Hã? Tem o da... Tem. É que fala da o da escada lá. É, o Kaique, galera. Lembram do pedreiro que quebrou o banheiro? Agora ele quebrou o telhado da garagem e trincou o vidro do carro. Pedreiro mecânico, né? Até o carro ele mexeu. Puta, mas isso aí, Portugal, foi um pedreiro que o Kaique, galera, disse que recebeu na casa dele. Tá fazendo um serviço lá, hoje de manhã. O pedreiro quebrou todos os azulejos do banheiro. Aí agora ele veio com notícias. Veio pra arrumar? Hã? Mas o pedreiro não veio pra arrumar? Ah, é, tá destruindo em vez de arrumar. Celcinzinho, que é os pedreiros da puta que pariu, do Hermes e Renato. Chega nele e fala assim, por que você não vira demolidor? Até carro ele destrói. É, porra. E era pra colocar só a privada. O Kaique galera diz, ele trouxe a privada e fez a cagada junto. Cadê o Alighieri? Falou, tudo bem, cadê? Comigo tá tudo show, meu querido. Tá construindo. Aí, TV, já pode contratar a TV pra fazer sua casa aí. Exatamente. E esse Fatal Four Way aqui? São quatro, obviamente. Mas por que Fatal? Ele se... Ih, não pode falar isso. Eles se... Machucam. É não, até a morte, não. Não, né? É só modo de dizer, né? Ah, modo de dizer, fatal. E não acontece nada e eles vivem. Que merda, propaganda enganosa. Não gostei. E aí, Ismael? Tudo bom, meu arrombado? Então eu vou colocar, deixa eu ver. Esse é Iron Man. Como é? Esse aí eu não manjo não, TV. Poxa, e caralho, eu escolhi sem querer, ó. Cadê? E olha que eu voltei pra... Ah, ele votou. O Pedro falou. Olha que eu votei pra matar o pedreiro. Agora sofre aí. É, a população decidiu. Fiz uma enquete rápida. E aí, vocês querem que o pedreiro morra ou não? Aí o povo escolheu não. Tá vivo aí até agora. Boa tarde, meu querido Daladon. Hã? Não, vou ver o que que é. O Ismael disse que não presta, não. O Ismael é uma bosta. Entende. Pode tirar já. Então vamos colocar o... Vamos fazer uma do Steel Cage? Esse é o da grade, né? É que tem dois tipos, né, de grade lá. Não, tem uma que a grade ela fica no ringue e tem uma que ela fica fora do ringue, entendeu? Aí você pode sair do ringue. E essa Steel Cage, como é? É maior, Vral disse. É, tem uma que é maior e tem a outra que é fechada, né? Não dá pra você sair de dentro. Ó, o Hell in a Cell... É a mais visual. É isso aí mesmo. Qual é a melhor? Essa do inferno? Depende.
Então vai. Ah, coloca réu então. Tá bom. Eu acho que tem que ir em normal match, acho. Ah, até não, tem view, é. Aí depois a gente vai no regras extremas. Vamos lá. Quem vai lutar primeiro? Deixa eu ver. Vou colocar então. Tem dois pais que eles já se enfrentaram no Desgraças do Ring. Então eu não vou colocar eles pra brigarem de novo, né? Vou colocar um em cada luta. Teremos duas lutas a princípio. Depois quem se classificar vai pra final. Então eu vou colocar aqui, primeiramente, deixa eu ver. Olha só, o nosso primeiro pai será... Cadê ele? O Julius! Vai ser o Julius! O quê? Não, os personagens que você fez ali. E cadê? E quem vai lutar com ele vai ser... Tem 78 criações, é sério? Não, isso não, é no total, é no total. Tá, o outro que vai lutar com ele vai ser... Ah, já passou. Putin. Vai ser o Seu Madruga, porque o Seu Madruga ganhou na luta passada, não foi? Que ele foi contra o pessoal do Vaches e ganhou. Então pronto, ele vai. Seu Madruga é pai também, então vai. Julius e Seu Madruga. E agora, o que, que é isso? Nada não, aí. Pronto, você ainda tem o seu PlayStation 2? Tem. E joga? Eu tenho esse jogo. Eu tenho nele. Eu jogo, por quê? Por nada. Um dia vamos. Ah, não dá. Eu ia te chamar pra jogar no Parsec, mas com seu PC bunda desse jeito aí. Eu sou um muito... dia. Um dia. Eu sou muito inocente de ainda querer chamar você pra jogar alguma coisa. Nossa, TV. Tadinho, ficou triste. Desculpa. Você me desculpa. Eu fiz tudo, né? Hã? Até tava tentando jogar o Eurotruck. É. Falando nisso, eu já te dei um Eurotruck de presente, já testou? Não testei ainda, TV. Pois teste. Esse Eurotruck novo aí, eu vou trazer. 3, né? É, eu vou trazer no dia 16 de setembro. Acho que é 16, né? Dia do caminhoneiro, de novo, outro dia do caminhoneiro. Puta que pariu. Tem uns 5. Aí teremos o novo Eurotruck, tá bom? Tá, já tem programação até pro dia 16, daqui a um mês, não sei nem se eu tô vivo. Caralho, TV. Já tem, tá vendo só? Tá aí, Brasil, apostas. Quem ganha, Julius ou Seu Madruga, nesta primeira luta? Apostem aí, exclamação bet 1 pra Julius, exclamação bet 2 para Seu Madruga. Eu vou apostar no Seu Madruga. Pois não, fique à vontade. Já tem histórico de atleta, né, então... Hoje à noite, às 8 horas... Teremos a quarta parte do Brasileiro Mais Brasileiro do Brasil. Essa vai ser a última. Vai ser o último episódio dessa primeira etapa, viu? Do Brasileiro. Depois teremos uma outra etapa. O que, que é que você ia falar? Aí essa outra etapa fica pro ano que vem, né? Não, teu rabo. Não atrapalha a divulgação, não. Viu? Tava com saudade da live. Strume Bosta. Ó, Strume Bosta, tem um coleguinha pra você aí. No chat, que é o Pinto Bosta Mijo, é? É esse? Por que vocês não brincam aí os dois? Brinca. Brincado que eu também. Não sei, os coleguinhas no... Céu Cinzica, o Julius... Julius o quê? Passou. O Julius... Cadê? Perdi o comentário, ó. É de quem? Do Céuzinho? Vai moer o velho lobo, o Céu Cinzica diz. É, Anubis Play, minha nossa, tem quantas partes esse programa? Várias, são muitos brasileiros. Imagina se eu fizesse tudo num programa só. Ia estar até hoje ao vivo. Dá não, é bom dividir. E esse Select Arena? Ah, é mesmo, né? Nem reparei nisso. Não, mas você escolhe o lugar onde vai ter a luta. Oh, isso, tem um monte bloqueado, ó. É que tem que, né, fazer as missões, né? As qual o melhor aqui? Vamos nesse Elimination? Não faço ideia, mas como tá lá embaixo, deve ser bom. Vamos lá. Ó, o Vral disse que é bom, então eu acertei, tá vendo? Então vamos nesse. Não faço ideia. Ih, cara, já vai começar? O tempo já tá acabando mesmo. Ó, ficou bonito agora, ó.
Julius versus Seu Madruga. Ainda curioso. Quero só ver como você fez o Julius. O Vitório disse: ainda curioso pra saber quem foi o 101º maior brasileiro. Deixa eu ver a lista aqui. Cadê a pasta do brasileiro? Lista. Quem foi o 101º? O 100º foi o Falcão, todo mundo já sabe. É, né? Cadê a lista geral? Cheio nos papéis. Tô vendo aqui. Resultados. Oh, achei. Caramba, tem a lista completa. Um dia eu divulgo isso aqui. Sabe quem foi? Ah, vou dizer. Só pra quem tá aqui, tá bom? Esse aqui, ó, não será divulgado oficialmente na live do brasileiro, não. Porque é o 101º. A gente divulgou só os 100. Então, a nível de curiosidade, vocês querem saber quem foi o 101º? Mas só esse, tá? Não adianta ficar perguntando merda, não, que eu não vou responder. Sim! Na live eu vou divulgar o menos votado. Sim, o menos votado eu vou dizer na live. Mas esse, o 101 aqui, ninguém quer saber, né? Essa foda. Não tá nem entre os 100, então eu vou dizer. Foi o Cabo Daciolo! Entrou na trilha do Show do Milhão. Cabo Daciolo foi o 101º. Ai, cadê a trilha do brasileiro, hein? Nem lembro mais onde tá. Show do Milhão foi estourado. É porque eles dividem o mesmo botão, a do Show do Milhão e a do brasileiro. Tá aqui a do brasileiro, ó. Cadê? Definir tecla. Pronto. Agora sim. Cabo Daciolo! O inimigo da van. Pronto. Aí o Kaique Galera perguntou: e o 102º? Pronto, virou cabaré. Um dia eu divulgo isso. E aí, Chula, tudo bom, minha querida? Pronto, já posso começar? Então vamos. Boa tarde, cu cagado. Ó, mais um coleguinha pra brincar aí com o Strume Bosta. É aqui que vai ter a luta. He-Man desafia 35 cearenses, o Skyline tá dizendo. É aqui? Poderia ser, né? Vamos providenciar. Vamos providenciar, vai ser legal isso aí. Dá pra fazer, cê. Esse negócio de dividir o mesmo botão é perigoso, a Noobs Play diz. Vral diz que tá a diarreia toda no chat. Só os cocô aqui. Então vamos lá. Você quer que eu transmita pra você, Portugal? Não, eu vejo na live. Senão vai pior pra tu, né? Você vai comentar igual um merda. Nossa, TV. Que isso? Se quer transmitir, eu transmito. Você já que tô, sabe. Já tô. Não explode o seu PC, não? Ah, mas eu tô no celular, né? Putz. O Alighieri perguntou: como é que você tá? Tô vivo, né? É o que importa. É o que importa, né? Eu não vou falar que tô com saúde, né? Porque senão, né? Senão desanda. Vai que dá, a Mari disse: vai que dá. Que horas que o meu pai vai entrar no ringue? A Mari tá dizendo. Poderia entrar alguém do chat aqui pra descrever o pai, né? Eu construo no jogo o pai da pessoa. Tem várias possibilidades. Vamos lá! Monta o pai do Cid. Isso. Só fazer um velho de bigode branco e tá pronto. É, só pronto. Fácil. Vai ter participação do Maguila? Vai. Ai, tá bem preguiça. Saudade de samba. Vai pra porra. E agora, vai começar, Brasil! Olha só, lá vem ele! Júlio! Pô, TV, nem pra mudar a entrada. Pra que mudar? Olha aí, lá vem o Júlio. Um dos pais mais famosos do mundo. Cudi disse: monta o meu pai adotivo, o Kevin. Pô, pior que é igualzinho a roupa mesmo, velho. Lá vem o Julius. Olha aí, ele tá reprovando a torcida. Tá dizendo que a roupa da torcida custa $52, a roupa de cada um.
Ah, vai agora, vai subir a escada. Vai subir a escada de $150. Subiu! Aí vai o Julius. Olha aquele gordo ali. Tem um gordo todo derretido. Monta meu pai só a caveira, o Strume Bosta. Diz, vamos fazer a exumação do senhor Strume Bosta pai, aí a gente monta os ossos dele. Puta que pariu. Ah, vai o Júlio. A torcida grita. Pronto, e agora vai entrar ele, que ninguém aguenta mais. Toda semana ele tá no Desgraças do Ringue. Quem é? Seu Madruga! Baixo, você tinha razão. A TV Marizol é muito foda. A mesma entrada. Caralho, bicho, essa perninha aí não dá não, bicho. Parece a minha. Minha perna é assim. Nossa. Gostou? Ó, a minha bunda é assim também, ó, a minha bundinha. Desse jeito. Como é que você consegue andar? Teve mareçou. Valeu, irmão. O quê? Como é que você consegue andar com esses dois palitos na perna? É bom pra se equilibrar mais fácil, né? O Lucena que não consegue. O Lucena com aquela coxa de frango dele que não consegue andar. É, mas se soprar um vento muito forte, né, TV? Vai embora, né? Não, não vai não. Eu se seguro. Se segura. Quando que o seu Madruga vai enfrentar o meu Sadruga? O João Lúcio tá perguntando lá. No dia 35 ele vem. A torcida agora grita. Obrigado, desgraça. Tu anda como se tivesse todo cagado, Maresol? O Legend está perguntando. Não, eu ando cagado mesmo, de verdade. Faço cocô nas calças. Aí, pronto, tá bom já, seu Madruga. Que demora da porra. Pronto, é agora, Brasil. Todo mundo preparado. Pior que eu tô com vontade de fazer cocô mesmo. Eu esqueci de fazer nesse intervalo. Vou ter que fazer quando acabar. Eu quero cagar. É. Tristeza, viu? Isso. Bora, vai Cague começar. Live, isso. Pronto, começa agora, Julius versus seu Madruga. Já se agarra. Olha a diferença de... De diferença como? Do braço tá maravilhoso, né? Olha o Julius em comparação com o seu Madruga. Dá umas duas pernas dele por cada um. Assim, ah tá, eles conseguem sair do ringue. Ah, beleza. Nosso Julius é muito grande, meu Deus do céu. Tome. Olha, ele é muito pesado também. Puta, essa grade na frente da câmera dá vertigem, eu vou desmaiar. Não, nunca mais eu coloco esse na cela. Olha o Julius chamando. Achou que eu tava brincando? Olha, enforcou o Julius. Meu Deus, se alevante, Julius. Aí, um morreu de canso e outro de úlcera. Tá aí os pais. Puta merda, deu só uma nucada no coitado do seu Madruga. Tá apanhando feito um miserável. Aí, comeu o cu do Madruga. O Julius vai estraçalhar o seu Madruga, o Bobajol disse. Vai ser um massacre. Daqui a pouco mais dois pais se enfrentam no Desgraças do Ringue. Especial Dia dos Pais. Olha o que, que tá escrito na placa ali, ó. Não sei o que, é do filho. Olha. É o Greg. O Greg tá lá. Caralho, seu Madruga agarrou o Julius por trás. Pisou na gota do Julius, o Brasil Potter disse. Essa foi a luta que o seu Barriga apostou. É mesmo, foi nessa que seu Barriga viu e falou. Vou apostar tudo que eu tenho no outro. Julius tá forte pra caramba. Essa luta deve estar acontecendo no Além Vidal. Isso, lá no céu, nesse momento aí. Puta, e pior que o próximo que vai lutar também morreu. Puta. É só pais falecidos. Tem morte aqui. Hã? Só tem morte aqui, né? Só tem um pai morto. Pisou nas costas do seu Madruga. Vai, Julius. Vai fraturar o gravetinho do seu Dramuga desse jeito. Olha que facilidade, ó, que ele levanta. Levanta igual um troféu. O cagado disse, meu pai luta hoje? Ele morreu também? Meus pêsames, tá bom?
Agarrou de novo por trás. Meu Deus, que pulo! Quem você acha que leva a melhor aí, Portugal? Você que entende bastante do esporte. Olha, olhando... Eu tô achando que o seu Madruga se ferrou, né? Será? Resistência é muito baixa, né? Mas o... Por que ele tem AIDS? Esse graveto aí vai não, aguentar ele... quanto soco. Não, ele morreu de canso. Foi de canso? Nem eu sei do que ele morreu. Mas às vezes o Davi ganha do Golias, viu? Sim, mas já recebeu um especial ali, o Julius ali. A cotovelada que ajeitou a coluna da pequena. Epa! Né? Exatamente. A cotovelada. Ele está precisando mudar o golpe, né, TV? Também, né? Ele dá pra mudar golpe, é? Dá. Não sabia, não. Ei, o Julius achou um negócio ali. A cadeira. Você pode pegar. Pré-definido de outro boneco, entendeu? Pra não ter que ficar montando. Ah. Aí é diferente, né? Tome. Ah, errou! Meu Deus! Seu Madruga é tão magro que tá desviando. Olha, finalmente acertou um. Tome uma cadeirada. Pegou a cadeira que o seu Madruga pintou naquele episódio. Puta, e imagina. Leve cadeira. Será que tem taco de beisebol pra ele falar, achou que eu tava brincando? Será que tem? Ah, tem um pedaço de madeira aí, se eu não me engano. Leve madeira. Cadê o barulhinho da pancada? Ah, aqui, ó. Aqui. Pronto. Olha, vixe, dois mundos. Deu de cabeça, hein, seu Madruga. Dois mundos nunca antes vistos, ó. Todo mundo odeia o Chris contra Chaves. Tome, outra cotovelada bem na medula. Tem marreta, tem, hein? Tá tudo aí embaixo do ringue. Brasil Pota disse, levanta, Dark. É o Dark Saibot que tá aí. Dark contra Maresol. Ah, não, é o José, né? Seu Madruga é o José. Ih, sei não, acho que o Julius vai. Vai o quê? Vai perder, hein? Não, não perda não. Olha, se segurou, se agarrou na corda. Tá cansado o Julius. Também ele tem dois empregos, né? Pô, seu Madruga dando um pra frente e pra trás. Julius tem dois empregos e seu Madruga tem 50. Seu Madruga é tudo, é carpinteiro, é eletricista, é pintor, é treinador de futebol americano, né? E o Julius só tem dois. Pisou no pescoço do Julius! Ih, tem especial, hein? Tem? Tem, apareceu ali, azulzinho. Mas não fez. Olha lá, apareceu agora é a finalização. Né? Ah, é? Ah, agora ele sabe tudo, ó. Tá escrito ali em vermelho ali. Ah, não entendo. F pra mim era pra apertar F pra... Coisa a respeito. Já era. Segurou a perna. É. Ah, não. Meu Deus. Vence o seu Madruga. Meu Deus do céu. O Davi ganhou. Ganhou do Golias. Não é possível. Por que isso foi possível? É o histórico de atleta, né? É? Toca a música, a música. Mais um problema que seu Madruga vai aparecer de novo. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Rico, rico, aluguel. Ô, seu Madruga, não quer perder, não. Ninguém aguenta mais pra você. Seu Madruga ganhou. Baixo, você tinha razão. A TV Marisol é muito forte. Ai, ai. Aí. Já vai. Dá pra aumentar o... Ah. Aumentar o over dele aí, né? O ovo? Over é... A força dele no jogo. E ele tá na grade. Eu quero ver meu advogado. Quero ver meu advogado. Tá o ovo. Olha, 48% foi no seu Madruga, parabéns. Não deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Muito lindo. Vamos então para mais uma luta. Obrigado, desgraça. Só pra não acabar a live em 6 segundos, podia fazer rinha de gordo da Maresol. Não, vai dar tempo. Tem mais luta por aí.
Vamos ver aqui, vamos ver. Ah, se eu for fazer o Lucena aqui, vou passar. Vou terminar no próximo Dia das Mães. Deixa eu ver então. A próxima vai ser no Regras Extremas. Sabe quem serão os pais? Sabe, Portugal? Não tenho ideia. Duvido você acertar. O primeiro vai ser Luiz do Som. Tio Phil! Mais um defunto. Tio Phil. Aí o Tio Phil, ele vai lutar. O Tio Phil, ele já participou do Desgraças do Ring, né? Em algum episódio aí. Mas esse que vai vir agora, esse é novo. Ele vai estrear no programa. Eu fiz esse boneco ontem, pra não precisar fazer hoje. Fiz ontem, tá pronto. É um pai muito famoso no mundo inteiro. Pode entrar. Quem será? Quem será? Deixa eu ver onde ele tá. William Bonner? Serginho. Será que é William Bonner? Serginho Grosso, não sei quem não. Ana Maria? Montserrat! Tomar no cu. To comfort me! Ah, pô, vai tomar no cu, essa porra me persegue, vai se ferrar, bicho. Foi só você aparecer, tá vendo? To comfort todo me. Lugar, né? Não é a Montserrat, no Dia das Mães eu coloco ela. Olha ele! Homer! Meu como Deus. Será que ficou o Homer Simpson? Me até medo. Vamos abrir a aposta. Tio Phil contra Homer. Vamos preparar aqui pro Brasil apostar. A estreia do Homer no Desgraças do Ring. Quem vencer essa vai contra o Seu Madruga, hein? Vira, porra. Ninguém aguenta mais o Seu Madruga. Coloca os três juntos pra lutar, pronto. Não, Homer. Pronto, tá na tela. Podem apostar, fiquem à vontade. Exclamação Bet 1 para Tio Phil. Exclamação Bet 2 para Homer. O Homer não morre porque ele é desenho, mas morreu o dublador dele, né? Então todos os personagens aqui são considerados mortos no Desgraças do Ring, Dia dos Pais. Então é só defunto. Apostem, o povo tá indo no Homer. É a estreia dele, hein? Nunca lutou no Desgraças. Hã? Essa aí eu acho que eu nem vou apostar, porque eu não tenho nem... Putz... Essa aí vai ser difícil, hein? E agora? Aqui eu vou... Qual eu escolho agora? Vamos nesse... Royal? Ou vamos... Não vou inventar de nome, porque depois da Montserrat, meu inglês foi pro saco. Acho que eu vou no Superstars. O que a população quer? A população decide. Você já jogou esse Royal aí? Nunca joguei, nenhum. Só o primeiro ali de sempre. O Smaldis é pra que... colocar. Este. É o. Esse Royal aí, ele. É que você joga alguém pra fora, depois entra outro. Ixi, não, então não. Melhor esse é aqui, longo ó. Temporário. O Smaldis. Por que você fala por cima, hein? Você sempre fala por cima, né, Portugal? Por quê? Ah, é sem querer, né? Ai, ai. Pronto, vai ser esse. O Ismael entende. População apostando. Desgraças do quem ringue. Quem tá ganhando? Quem tá ganhando? Tá empatado, 50-50. Ô, louco. O povo tá dizendo que Futurama é melhor que os Simpsons. Não, Family Guy é melhor que todos. Quê? Você nunca dá seu palpite, TV, quem que você acha que você vai ganhar? Ah, eu posso dar o meu palpite? Ah, você não tá jogando. Tá bom, eu vou falar. Vai ganhar o... Carlos. Carlos Vilagre. Exatamente. Smal disse que King of the Hill metralha todos. Esse desenho eu gosto bastante, mas eu me emociono muito com ele. Ele é muito triste, esse desenho. Dá uma vontade de chorar. Eu quero assistir pra rir. Eu não quero chorar. Mas de todos os desenhos desse tipo aí, eu gosto do Mr. Pickles, o cachorro diabo. Cão.
Muito fida, recomendo, tá? Mas pra quem for sensível, eu não recomendo não, infelizmente. Heavy disse que o South Park é o melhor que tem. Ele falou, o melhor que tem. O que você está ouvindo aí, filho? Esse mesmo, do King of the Hill. Nossa, o Small desenterrou o Happy Tree Friends. Caramba, muito fida esse. Eu assistia no Orkut, trechinhos. Hã? Tá ficando velho, né, TV? Orkut, né? Uma pena, né? Faz parte da natureza. Você também tá ficando velho, tá caindo os dentes e tudo. Ah, pelo menos não tô careca, né? Só falta isso. Aguarde. Puta que pariu. Então vai começar. Todo mundo já apostou. Tio Phil contra Homer. Como será que tá esse Homer, hein? Que medo. E vai ser a mesma entrada de novo. Vai mesmo. O Tivis Underline Periquito assinou Periquito. O Maresol Premium. Valeu, o Tivis Periquito. Olha o Tio Phil. Chegou ele, chegou o Homer. O filme tá meio parecido com o Julius, não? Tá não. Olha ele aí, ó. Como é o bordão do Tio Phil, como é? Alguém? Putz, TV. Alguma coisa com batata, ele fala, né? É, alguma coisa assim. Pão de batata? Ah, não, não é esse não. Não, pão de batata não. Pão de batata. Ai, eu não sei como é o bordão dele, esqueci. Vitório disse, oh meu Deus, um peru. Não, isso aí não é bordão. Purê de batatas, ah, bem fofinho. O bordão do Tio Phil, a Narcisa mandou ali, ó. É este. Ó. Beruta disse que ia fazer uma sopa pra nós. Vou fazer uma sopa pra nós. Olha aí ele com a torcida. Bonitinho, Tio Phil. Pior que de rosto tá muito parecido. Pronto, e agora? A grande estreia, Homer Simpson! Que pariu. Esse nariz aí, filho, vai tomar no cu. Aê, Homer Simpson tá chegando. Ele que tá com escorbuto, a doença dos piratas, com hepatite da mais perigosa. A C, é a mais perigosa, ele tá aí. Olha o olhar do Julius, não. Do Homer. Olha a pança. Meu Deus, que coisa horrorosa. Hoje vai ter o brasileiro sim, Narcisa, 8 da noite. Brasil Pota mandou, ah, oh, seu Zé Ruela. Gostou da minha invitação? Nossa, pode virar dublador já. Oh, será que eu vou substituir? Como é que ele grita? Só não pode morrer. Como é que ele grita? Tum, tum. Aí o Homer botou um travesseiro embaixo da camisa. O Sigma diz, imitação fida, gostaram do meu... Aí, nossa, tá parecendo aquele cara do pôster que tem. Você já sonhou com este homem? Sabe aquele pôster? Eu já vi. Que medo, vocês vão sonhar com isso aí. Sai fora, TV. Você tá maluco? Aqui é permitido pronome neutro? Ué. Faça o que você quiser, hein, meu querido. Contanto que não cometa um crime, né? Agora, começou. Olha só, olha os mundos. Quando os mundos se encontram. Olha, o Homer derrubou o Tio Phil. Cotovelada bem no estômago. Puta, mas o Tio Phil morreu de quê? Foi alguma coisa, acho que no... Foi no pâncreas, então. Putz. Aí, ó. O periquito. Levantaram uma placa ali pra você na plateia. Era, eu sou especial. Você quer falar em pronome neutro? Né? Ah, o Tio Phil foi derrubar o Homer e caiu. Coitado. Não aguentou, né? Digamos assim, né? Pesos pesados do ringue.
Ih, desceu. Ih, Homer lá, desceu. Vai procurar coisa. O que, que ele vai pegar? Pegou uma cadeira. Lá vai ele, lá vai ele. Seu Serruela. Tome! Errou a primeira. Esse é o Homer depois da chikungunya, sim. Pegou a dengue da mais perigosa. Ih, tá com especial, hein? Que pariu. Tá derrubando o tio Phil. Agora estão brigando do lado de fora. Tio Phil morreu após complicações de uma cirurgia no coração. Obrigado, Cudi. Me informou. Ih, teve. Vai acabar rapidinho isso aí. Vai acabar? Não. Já tá com finalização ali. Meu Deus, tio Phil, reage. Bela corcunda do Homer. Já era. Nessa luta, quem apanha é o ringue com tanto peso, tipo a cama do Lucena, Noob's Play. Olha. Não, tio Phil. Ei, lá vai ele. Procurar coisa. Ó. Tá zombando. Eita, procurou. Outra cadeira? Mais uma cadeira. Tanta cadeira. Tem mais cadeira embaixo do ringue do que na arquibancada. Olha, ele pegou também. Tio Phil pegou o quê? Pegou. Uma lata. Caralho, tio Phil, você é muito lento. Ele foi tacar a lata e caiu. Burro demais. Toma. Mais coisa. Tanto lixo aí debaixo. Mais uma cadeira aqui. Ele tira a mesa e eles vão jantar. Daqui a pouco. Vai montar o jantar. Ih, esse abraço, hein? Que abracinho. Epa! Isso é uma bichona! Olha lá, ela vai pegar uma de uma cadeira. Pegou a escada! Eu não aguento quando eles desmontam tudo. Pegou a escada. Puta merda, fraturou a canela do tio Phil. Não. Ele não está reagindo. O Homer veio forte pra caralho. E agora vai, tio Phil. Procura coisa aí de baixo, procura. Pegou a bengala do aleijado. É muita coisa que o Homer faria, né? Roubar uma muleta de um aleijado pra bater no outro. É a cara dele. E o tio Phil é advogado. Né? É juiz o tio Phil, é mesmo. Ó, vai pegar agora. Puta, pegou que pariu. Tá pegando a Polishop debaixo do ringue. Daqui a pouco ele tira uma air fryer. Eita porra, tão brigando em cima dos objetos. Vai arrancar a perna do Homer. Vai, tio Phil, reage. Tome! Ajeitou a coluna. Caramba, esse grito foi igualzinho do Homer, né? Pegou a escada. Toma! Fratura no tórax. E agora, o que ele vai pegar lá de baixo? Ainda tem mais coisa? Meu Deus, isso aí quebra o joelho, né? Toma! Será que ainda tem coisa aí de baixo? Toma! Vem no gogó. Essa é pra desengasgar. Vai o tio Phil, lá vai. Tem mais coisa embaixo desse ringue do que na minha casa, o Noob's Play diz. Acho que eu vou mudar o título do programa, vai ser Debaixo do Ringue. O Homer... Vai, tio Phil, reage. Ele ainda tá com fôlego. Só falta ele montar a escada pra jogar o Homer lá de cima, esmal disse. Lá vai! Não, vai pegar de novo. Vai pegar coisa. O que será agora? Que porra é isso? Um taco de sinuca? É o que isso? Acho que não é, não. É outro. Acho que é, é uma espadinha de... Espadinha nada, é um taco de sinuca. É um kendo, acho que esse negócio. Não. Sério? É. Meu Deus. Será que dá pra esganar? Bem que o Homer podia esganar o tio Phil. Toma. Ou não, né? Não sei se é isso. Não. Acho que são pedaços de pau. Mas... Parece um taco. Não, sei lá. Ah, mas o taco seria maior, não é desse tamanho. O Marcondes disse, o que tá acontecendo, meu Deus? É o tio Phil brigando com o Homer, briga de paz. E o tio Phil com finalização, hein? Eita porra. Será que teremos uma virada? Nossa, já um taco de sinuca tem tudo a ver com o tio Phil. Ó, o Vitória é mesmo, tem um episódio que ele joga. Ele vai pra onde? Eu pensei que ele ia subir ali. Vai trocar a lâmpada. Puta merda. Bem na parte de trás da coxa. Nossa. O Homer é muito burro mesmo.
Lá vai, jogou pro canto. Tome, dois pés no peito. Levantou o Homer. Vai pendurar. Será que vai chupar o pau dele agora? Vai, seu filho. Você pendurou ele pra nada, seu merda. Ah, pegou. O juiz se assustou. O juiz tomou um susto. Nessa, né? Essa tá foda, hein? De virada, né? Lá vai. Lá vai o Homer pegar na cadeira. Desistiu, não vai mais. Seu filho também. Estão indecisos os dois. E aí, Anderson? Olha lá, pegou o taco. Soltando o negócio. Puta merda, tomou o taco bem no saco. Eita porra, tio Phil não suportou. Levanta, tio Phil, que o maluco tá em pedaços. Olha lá. Morrendo tudo, nossa senhora. Ah, eita porra. O cabo de vassoura. Toma, vem na cabeça, vem na careca. Lá vai, lá vai. Olha lá, o que, que tem ali? Vai de novo. Tomara que ele pegue uma pistola e acabe com tudo logo. Acho que já encheu o o ring disso, não pode pegar mais isso. Ah, ele desviou. Olha, já tá com dor no ciático, o tio Phil. Tá mancando. Oxi! Que isso? Que isso? Porra, é isso. É a maca, é? Vai levar pro IML agora. Essa eu nunca vi, não, viu? Que porra que aconteceu? Ah. E quer ver, crashou? Crashou não. Olha, nem ele sabe o que fazer, tá coçando a cabeça. O que porra é isso? Nós estamos brigando pela cadeira. Ficaram dementes os dois. Tá igual o Maguila, totalmente demente. Ah, isso aí é... como é que chama? Não sei o que. Pugilístico? Demência pugilística, né? Quando o lutador fica lelé. É, muito bem. Depois de tomar uma cadeirada aí, então, mascada na cabeça, né? Aí também. Acabou. Tem um episódio que o Homer leva uma pancada na cabeça e fica. E vira um gênio? Eita porra! E os dois estão cansados, os dois. Ninguém aguenta mais. Ó! Tome! É o que ele tira o giz do cérebro. Ah, é. Ó, o Heavy entende. E outra finalização. Agora ele vai perder. Será? Eita. Vai perder. Levantou a perna. Conta, juiz. 3. Acabou? Vence o tio Phil. Parabéns! Toca a música! Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute and just sit like that and tell you how I became the prince of a town called Bel Air. In West Philadelphia, born and raised on the playground, as I spent most of my days chilling out, nice and relaxing, all cool and all shooting some ball outside of the school with a couple of guys who were up to no good. Parabéns, tio Phil! Muito fida. E agora? Parte cortada do Marisol Play, Brasil Pota diz: não, não vai não. E agora teremos a final, né? Mas calma, que o programa não tá perto de acabar, não. Ainda tem mais coisa. No final do programa. No final da final vai ter mais coisa, tá? Ih, rapaz. Teremos aí. Agora vamos pagar as apostas, né? Antes que eu me esqueça. Olha só. 48% de novo. 48%. Foi no Tio Phil. E a população que tá indo na maioria tá tomando no rabo. O povo tá dizendo parabéns, Dark. Dark Saiba te ganhou. Ah, tá igualzinho, ó. Não tá? Tá igualzinho o tio Phil. Dark não, tio Phil. Pronto, agora. Vamos ver aqui, ok. Final! Seu Madruga ganhou a luta anterior e o tio Phil ganhou essa. Então essa vai ser a grande final. Vai ter disputa do terceiro lugar? O Mario tá perguntando. Vocês querem? Pode ser. Antes da final? Mas tem que ser uma rápida. Qual o modo mais rápido? Portugal e Small. Putz. Qual?
Mais rápido, bicho. Sim. Bicho, teve aí... complicou. Acho que é o normal, né? Deve ser o normal. É. Ó, aquele First Blood, aquele termina... Nossa, aquilo ali dura 5 dias. Só termina quando sai o primeiro sangue. Vai ficar 3-1. Não, vamos nesse clássico aqui, Small, melhor. A submissão demora também, é uma porra. Vamos lá, disputa do terceiro lugar, então. Quem é mesmo? É o Julius, né? Não lembro mais. Julius, tá aqui ele. Contra o Homer. Volta e bota o handicap. Ah, deixa assim mesmo, irmão. Não tem problema, não. Homer. Ana Maria. No dia das vós a gente faz a Ana Maria. Pronto, mais uma aposta sendo preparada. Daqui a pouco a grande final. Calma, agora não, deixa eu abrir. A Narcisa tá dizendo: queremos bunda suja. É só não limpar, Narcisa. Verdade. Errado não tá. Se der tempo, eu coloco o bunda suja pra lutar. Certo? Isso, coloca contra o seu Madruga de novo. Ninguém aguenta mais a cara do seu Madruga. Pronto, aposta, hein? Disputa do terceiro lugar: Julius versus Homer. Briga de paz. Olha, 71% no Homer. O povo ficou desacreditado do Julius, né? Depois daquela. Bora, bora, população aposta. Bunda suja versus Ana Maria. A Narcisa tá pedindo. Mil e cem atumalacas nos fundos. Ih, o Julius virou! E agora? Nessa aí, você acha que ganha quem em Portugal? Isso, muito bem colocado aí, nosso comentarista. Opinião fortíssima. Opa, foi mal, tava pegando bagulho, fala aí. Pegou alguma coisa debaixo do ringue também? Ah, peguei uma cadeira, viu? Ah. Não tem como fazer o louro pra lutar com a Ana Maria. Nossa, imagina um louro desse jogo. Não, acho que dá. Você fez ela em versão mulher, né? Fiz. Não, fiz em versão homem. Então foi homem. Ah, é, foi homem? Foi. Ah, então dá. Dá, que eu por já coloquei ela. Foi no... acho que foi no aniversário da Globo. Eu coloquei a Ana Maria, o Serginho, o William Bonner. Lembra? Se tivesse colocado mulher, não dava. Então, eu sei, eu dei uma burlada, né? Faz o louro, por favor. Nossa, isso vai ficar muito furro. Fiz de sexo, né? Fiz. O louro vai ficar muito furro, eu tenho certeza. Puta que pariu. Porque esse jogo não foi feito pra fazer animais. Um dia eu tento. Mas vamos fazer de manhã, né? Pra bater de frente com ela. Pronto, ó, 50-50. Ó. O povo fica sempre equilibrado. Vamos começar então, né? Play. Vai começar agora a disputa do terceiro lugar. Mais uns 20 segundinhos pra apostar. A Mocivo apostou agora no Julius. E vai entrar agora quem? É na Itália, olha! Julius! Faz o cara que fazia o louro, o Didis. E agora contra o Julius tem o Homer Simpson. Oh, meu Deus, que medo. Pronto, apresentados. Narcisa disse que vai ficar bonito o louro. Vai começar... Começa agora a disputa do terceiro lugar. Julius contra Homer. E é sempre o mesmo juiz, né? Trabalha muito esse juiz.
Homer reptiliano. O Homer parece aquele comercial do Japão dos Simpsons, maldito. Nossa. Se eu não me engano, dá pra você pôr lutador como juiz também. Meu Deus, não sabia disso. Depois me ensina. Me lembre. Colocar o bunda suja como juiz. Se eu não me engano, mas eu não sei se é nesse que dá, né? Ah. Mas eu lembro que tinha um negócio que dá pra fazer assim. A Ana disse que é o juiz Mo Silva. Ah, tem um gordo ali de costa. Ele não tá querendo ver a luta. Olha lá, virou as costas. Eita porra, tá torcendo a perna do Homer. Bota o bunda suja de juiz. Aí depois a gente vai testar pra ver se dá pra trocar mesmo. O Homer parece um pouco o Ronaldo. Caramba, parece mesmo. A bundinha do Homer. Eita porra, bem no saco, pode isso? Pode isso, Portugal? Você é o meu Arnaldo, pode isso? Hã? Pode tudo. Pode tudo? É, vale tudo. Pode tirar uma faca e enfiar no bucho? Aí também não, né? Ah, então não é tudo. Pode puxar cabelo? Pode. Os dois são careca. Puxa o cabelo do saco, então. Será que pode? Desceram. Agora não pode pegar nada debaixo do repelão. Pegou a escada e não fez nada com ela. Chute no estômago. O juiz tá falando, ninguém se importa. Oxi. Pensei que ele ia contar. Cotovelada no estômago. Se eu tomar uma dessa, eu vomito até merda. Vomito não só sangue. Eita, o juiz tá contando. Que é isso, Portugal? Como é que é o negócio aí? O juiz tá contando. É porque ele tá fora do ringue. É mesmo, verdade. Bendito. O Homer precisa de donuts, Narcisa falou. Levanta, Julius. Julius é muito fraco. Ó, tá errando os golpes. Poxa, meu querido. Ih, pensei que eles iam se beijar. Isso do cabelo do saco me lembra uma luta de vale tudo, onde um lutador tava botando a mão na sunga do outro pra apertar o saco dele. Ixi, agora. Por que você lembra dessa cena, hein, Ismael? Isso é uma bichona! Você tava assistindo em qual site isso aí? Começava com X? Ah, coitado do Julius. Olha. Meu Deus. Eu não sabia que ele era tão fraco assim, não. Ó, pisou no pescoço, coitado. Narcisa disse que foi no Only Man. Tinha um jogo de luta livre dos Simpsons pra PS1 que era muito ruim. Vitório. Começava com samba, o site, o Small falou. Epa! Meu Deus do céu. Ficou de cabeça pra baixo, Julius. Reage, Julius. Por favor. Anubis, eu nunca vi esse golpe em luta nenhuma. Onde que ele assistiu essa? Tá muito específico isso aí, Small. Você assiste as lutas greco-romanas, Small? Ana tá perguntando. Olha, ela tá arrastando o Homer. Eita, vai contar! Oh. Vence o Julius! Do nada ele perdeu a luta toda e ganhou. Mas que porra, eu vou colocar a música preferida dele, ó. Tá aqui. Toca logo. Just one second, you'd be back to bother me. Come on now, go. Just turn around now. You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with the fire? You got one love. If I lay down the fire, I'll come out. I'll be the one. Oh, I'm the one who's back. I'll love my
Aí é no episódio do Dia dos Pais, né? Que ele dança essa música. Muito vida. Vence o Julius, ficou em terceiro lugar. Grande homem! Gostou, Portugal? Ah, maravilhoso, né? Pronto, terceiro lugar. Eu tava vendo aqui como é que faz aqui a luta aqui, mas eu acho que precisa fazer uns trembe. Então vamos para a grande final. Hã? Depois eu dou uma olhada aqui no meu. Aí eu. Tá bom. Não sei o quê? Você ia falar PC, aí lembrou que não tem, né? No meu não, no meu PS2 aqui. Ah, tá. Foi no meu PC. Vamos então a final no Regras Extremas. O Morius ainda tá banido? Eu não sei, Ana, como tá a atualização de ban do Morius. Não tem aquele do inferno? Tem, mas deixa essa pra outra que vem. Vou fazer os pagamentos, quase esqueço. Obrigado por lembrar. Aí quem apostou no Julius, parabéns. Pronto. Vamos para a final. Vai ser na regra extrema. É o seu Madruga, né? Ninguém suporta mais. As apostas hoje estão bem equilibradas. É verdade, Vitória. O povo tá apostando bem. Contra o Tio Phil, né? Tio Phil. Aqui. Pronto. Apostas. Quem ganha? Madruga. Silfio. Pronto. Hoje às 8 da noite, Brasil, tem a quarta parte do Brasileiro Mais Brasileiro do Brasil. Maressol. Compareçam todos. Apostas rolando. Seu Madruga contra Tio Phil, grande final. Daqui a pouco eu vou atender vocês, vou fazer uma luta do bunda suja então, tá bom? O povo tá com saudade do nosso astro. Pra fazer a vontade do povo, né? Hoje eu estou de bem com o povo. Olha, 1399 atumalacas nos fundos. Eita, porra, 62% no seu Madruga. O povo tá confiante. Vitório, Portugal faz live jogando WWE filmando a TV. Puta que pariu. Aí é triste. Já fez mesmo, né? Não. Fez sim. Fez. Você gravou. Seu cu. Mas você gravava mesmo da televisão pra me mostrar. Não, mas dá pra gravar. Ah, então. Desgraça, imagina. O Light, vale lembrar que o seu Barriga apostou contra o seu Madruga e ganhou. Tá aí a Cal. Mandou a Cal. A diferença já diminuiu mais, ó. 56 a 44. 1 minuto e meio pra terminar. Quem será o melhor pai do mundo? Quem será? É mesmo, o Homer ficou em último, né? E realmente desses daí, ele é o pior pai. Tão merecido. Acho é pouco. Só música GLS nesse jogo. Ah, não posso fazer nada. Já veio com o jogo. Então aguentem. Fazer o quê, né? É as músicas de entrada do pessoal, né? Sim. Pronto, tá terminando. 55 segundos. Tem música do Rage Against the Machine, pelo menos. Quem foi? Acho que foi o Marcelo, né? Que foi dizer o nome dessa banda. Ele falou Rage Against. Porra aí. Repete aí, Portugal. Como é que é o nome? Lê aí. Não, pera aí. Não, porra. Você tem que ler. Eu não vou repetir. Ah, pera aí. Tá na live? Não. Tá lá no Diário Oficial da União. Lá em Brasília. É To Comfort Me, lê aí. To Comfort. Deixa eu ver aqui. Vai terminar, porra, que demora. Rage Against the Machine? The Machine.
Até que você falou melhor que o Marcelo, viu? Tá, não, Marcelo. Ó, to comfort me, Pedrinho disse. Ih, ficou marcado isso aí. Ah, faz o Fred Mercury já então pra lutar com o Serrai. Já tem, né, o Fred Mercury. Mas essa luta já aconteceu. Quem quiser assistir, procure no Maresol Play. E a Ana falou, Portugal burrão. Ô, louco. Mas eu sou Portugal, né? Eu não sou Inglaterra. Eu não sou americano, né? Tá bem. E americano é inteligente pra você? Não, mas fala inglês, né? É mesmo, lá até mendigo fala inglês, né? Um negócio inacreditável. Seu Madruga! Ninguém aguenta mais. Próximo. Puta porra! Jepolar tá dizendo, hoje é dia dos pais? Sim, no sábado. É o primeiro sábado que cai o dia dos pais. Tio Phil entrando agora no Desgraças do Ring, grande final. E a Ana falou, você tava na live de LOL outro dia, né, Polar? Entregou. O cara joga LOL Brasil. Ah! Joga LOL. Agora, grande final. Começou, o que é? Nada. Tá bom, é isso aí mesmo. Aparece o seu barriga de costa. Julius contra seu Madruga. Julius, não, de novo eu falei Julius. Obrigado, desgraça. Quando eu leio o chat, a minha cabeça desliga. E você nem pra me corrigir. Péssimo comentarista você. Tem que deixar o humorismo, né, TV? Tá bom. Sassá! Nossa, Sassá mandou um textão. Deixa eu ler. Eu quero desejar um feliz dia dos pais para o seu pai. Aquele homem que não tem um piu-piu, mas sim um pincel. Epa! Cujo sua obra chamada de... Ô, Sassá, é a mais bela... Tá, chamada de Renan, é a mais bela de todas, sendo a coisa mais maravilhosa desse mundo. Que porra é isso que o seu Madruga tá fazendo? Ele tava sentado ali igual uma coruja? Maravilhosa desse mundo. Um beijo, delay. Tio Phil vai buscar o quê? Uma cadeira. Um beijo, delay. Vou voltar pra faxina, porque eu ainda não tirei poeira. Seu Madruga pegou, falando em lixo, ó, pegou a lata de lixo. Aí, Sassá, pra recolher a poeira aí, ó. Porque eu ainda não tirei a poeira das coisas. Te amo, também te amo, meu amor. Pronto, já começou a espalhar a sujeira. Olha, o tio Phil caiu duro. Pronto. Matheus Castilho disse: a Sassá tá te traindo com esse Renan. Ó. Quem é esse merda? Ó, tio Phil tá comemorando o quê? Tá ficando doido? Nossa, você pegou uma mesa. Pegou a mesa, agora eles vão jantar. Pega as cadeiras e todos sentam. Serve a comida. Então, olha o juiz deslizando. É, 2011, né, tio? Não desconto. O juiz tá de patins. Eita, vai servir seu Madruga. Agora ele vai comer ele. Epa! Vai fazer massagem. Meu Deus. Que porra é isso? Casa de massagem agora. É mesmo, dois mortos, né? Dois fantasmas se atravessaram. Um atravessou o outro. Olha o juiz. O juiz só desviou a cabeça. Ai, meu Deus. Puta merda, esmagou. Esmagou. Pegou a mesa de novo. Vai pra onde com essa mesa? Ah, ele só posicionou ali. Ai, meu Deus do céu. Tome. Puta merda, se ele bater a cabeça naquela quina, ainda bem que eu não fiz o Gugu nesse jogo. Pegou o que ele pegou? Meu Deus, uma marreta. Quando eu montei os meus aqui, eu montei ele. Você fez o Gugu? Toma! Bem no saco. Meu Deus do céu, olha isso. Goré. Esse Madruga parece que tá quebrando asfalto com a marreta. Tome uma enforcada. O Kaique Galera disse, olha o pedreiro daqui. Eita, porra. Vai perder, hein? Tá torcendo o braço. Ah, não, seu Madruga, não ganhei, não. Olha ali.
E agora? Eles estão... O que eles estão fazendo? Desviou. Toma. Se o seu Madruga ganhar, o Portugal diz que vai dar o cu aqui. Não, vai ser errado. O tio Phil tá com dor no saco, é isso? Acho que tá. É de tanto puxarem o saco dele, porque ele é juiz. Nossa. Eita porra! Vai pra onde com isso, tio Phil? Ai, já tô com dor de estômago de rir, já vou morrer igual o tio Phil. Ai. E a submissão aí? Olha, ih, caralho. Essa jogada aí é a chamada de borboleta. Acabou? Vence o seu Madruga! De novo, pela 23ª vez. Você tinha razão, a TV Marizó é muito foda. Eleito o melhor pai do mundo! Vence o seu Madruga! Baixo, você tinha razão. A TV Marizó é muito foda. Não aguenta mais. Mas não é só isso. Vixe. Não é só isso. Ah, tem que pagar as apostas, quase esqueço. Olha só quantos. 57% foi no Madruga. Tá pago. Não é só isso. Tem mais. Como é dia dos pais e o seu Madruga foi eleito, né? Foi eleito o melhor pai. Eu quero saber... Obrigado, desgraça. Não, Small. Seis não, vai acabar nunca. Eu quero saber agora se o seu Madruga... Se o seu Madruga... Vamos escolher logo ele aqui. Eita, porra. Esse não. Sai daqui, sai. Aqui, pronto. Vamos ver se o seu Madruga é melhor do que... O pai dos pais, Henri Cristo! Valeu. Será que ele é melhor do que o pai? Será? Apostas estão sendo preparadas. Seu Madruga e Henri Cristo. Mais uma luta do céu, né? Eita, porra, eu abri tio Phil. Ainda bem que ninguém apostou. Vamos ver agora, seu Madruga contra Henry. Agora sim. Saúde. Obrigado, meu querido. Está na tela. Será que agora ele perde ou não? Se Deus quiser, né? Tô querendo já mijar. Que o Henry tá indo... Você não queria cagar antes? É as duas coisas, eu vou fazer igual a vaca, cagar e mijar ao mesmo tempo. Se quiser, até tira um leitinho. Boi. Quer ver o leite? É o boi solo, né? É o boi solo. Vai, 50-50, hein? Empatado. Ih, o Henry tá ganhando. Agora o povo fica indeciso. Essa aqui é aquela dúvida. Você não luta no inferno lá? É mesmo? Ainda dá tempo? Era essa que eu ia colocar no inferno, quando você perguntou. No back. Clica no back ali. Tá. Mas continuem apostando. Vai ser as mesmas pessoas. Eu só vou trocar a arena. Arena Caramuru. Madruga. E Henry. Como é que faz pra trocar o juiz? Ah, então, tem, é outro rolo isso aí. Ah, depois a gente vê, na próxima. Tem que criar ceninha lá, mas é meio... Meio bunda. Vai, vamos ver como é esse aqui.
Vai ser no inferno! Tenta ver, mestre. Não, aquilo ali é pra criar cena, Small. Depois a gente vê isso. É, eu olho aqui no meu aqui. O Bunda Suja vai lutar depois dessa. Vai lutar com o seu Madruga de novo. Não acaba nunca, né? A pessoa é campeã de um torneio, aí tem que enfrentar o presidente, depois enfrenta Deus. É pra ser o campeão do universo. É que pariu, bicho. Pronto, já tá terminando, então vamos. Mais uma final, a final da final. Da final. Isso, live especial Dia dos Pais. Cadê? Ninguém manda mais beat, nem sub. Vocês estão pobres, é? Gastaram tudo com mulher de biquíni na banheira? Eu vou embora. Vou cancelar a live. Cadê da noite também? Hã? Faz o OnlyFans aí também. Vou fazer. Lá vem o seu Madruga! Bruno, ninguém aguenta mais. Pronto. Gastamos tudo apostando no Homer. Vocês apostam beats? Desde quando? Tô guardando pro brasileiro, coronavírus. É pior, porque no brasileiro eu não posso ler nada. É, verdade. Olha o Henrique Cristo! Henrique Cristo tá muito esquisito, viu? Obrigado, desgraça! Dorina. Pronto. Entrou o Henri Cristo. Parece o Puyol. Tá igualzinho mesmo. Tá idêntico ao Puyol. Ai, obrigado, CBB. Tome bonita. Ah, obrigado. Tá vendo? A CBB tem bits guardados. Eita, porra. E agora? Tá chamando. Chamou Jesus pra briga. Fogo, bicho. Agora o inferno está feito. O Henry tá perdido, não sabe onde tá. Tá sem entender o que, meu amor? É o seu Madruga contra o Henry Cristo no inferno! Oh, Pai, eterno, inefável, infalível criador do universo. Obrigado, desgraça. Quantos graus tá ali? Quantos graus? 407 Fahrenheit são quantos em Celsius? Ô, Celsius! Celsius! Não sei, espero ter ajudado. O juiz Toshiro disse: alimentaram esse Henry Cristo com whey batizado, só pode. Uai, o Henry Cristo já tá matando o seu Madruga? Eita porra. Tome pesada no peito. Aí o pai dos pais, no dia dos pais, está com retorno. O retorno inefável. Inefável. É, eu tava fazendo as contas aqui. 500 graus. Puta Fahrenheit merda, é 260 tá. Celsius. Quanto? 260. Eita porra. É a temperatura 500, da superfície do Sol. Ou um verão em Mossoró. É, um verão em Mossoró. É isso. Só sabe disso. Eu ganhei um bom dia do Celso na live deles de manhã. Fiquei muito feliz. É o quê? Primeiramente, você tava vendo live do Celso de manhã e não tava vendo a minha, Sassá? E você tá feliz com isso? Tava fazendo live do quê? De Flight Simulator, né? Cadê a live da Juliana Bond? Vou assistir. Será que ela me dá um bom dia? Oi, amor! Agora, seu Madruga contra o Henry Cristo. Jogou o Henry... Puta merda, vai queimar o penteado do Henry Cristo. Parecendo o Belmarx, né? Nossa, que belma. Aí, agora sim, tá 260 graus. Puta merda. O inferno tá prejudicando o Henry, o Lucas disse. Foi de manhã no Instagram. Tá bom, Sassá. Ih, agarrou o pezinho do Henry. Falou assim pro Henry: você anda na água, quero ver andar no fogo. Ô, louco. E agora? Ah, tentando jogar? Ih, não deu. Que feia da porra. Tava tentando jogar ele no fogo, não deu. Eita. Fala. Meu Deus, queimou o pé.
caralho, o Henry é foda mesmo, né? Andando descalço no fogo, é né? Mesmo, ó. Olha. É Jesus, né? Fazer o quê? Eita, porra, o que, que é isso, Jesus? Que susto. Tome uma bundada do Cristo. Eita, porra. Quem será que vai ganhar? Quem será? Caralho. Essa parece que demora, né? Não lembro direito, né? Não, depende do... da CPU, né? Depende da boa vontade da CPU. Ixi, então não tem um tempo não pra boa vontade de ninguém, não. Eu quero mijar, cagar, tem, peidar. Tem as 8, né? Hã? Tem que ter as 8 pra fazer live ainda. Não. Eu não vou ficar até 8 horas, não. Não, pô, tem que ficar até 8 horas, hein? 8 começa outra live. Então, não, já senhor. Faz emenda uma na outra já. Ah, tá bom. Aí você fica aqui comigo cantando a gordona? Não, fico. Você fica 4 horas tentando aprender de novo o conforme. Olha, Ana Maria, fudeu, né? Ana Maria Braga tá ali na plateia, ó. Smalest Underline PP Underline 99 deu um sub de presente para seu soco de pombo. Olha, o Smal deu sub de presente pro Celso cu de pombo. Vai pegar fogo no cabelo. Obrigado, Smal. Ô, Celso. Celso. Valeu, meu querido. Brasileiro vai ser só tu e o Netflix. Netflix não vai vir hoje de novo. Tá novamente puta envolvido com o maracutaia. Vai fazer com quem então? Vai ser eu, o gordo Lucena e o humorista José. Nós três. José. Imagina o cabaré. E agora? Por isso, José. Reage, Henry. O trio da desgraça, o Deloto diz. Professor, seu barriga e o seu madruga. Queimou o Painter. E agora? Polícia do Egito prendeu o Netflix, os maldiz. O José não tinha falado que não ia aparecer? É, mas aí eu ofereci uma rapadura e ele disse que vem. Vou oferecer uma rede pra ele. São as condições de trabalho. Rapadura, água e uma rede. Albatroz disse, José, duvido. Vai jogar? Olha lá. Eita porra. Vai porra, esse fogo tá me dando mais vontade de mijar ainda. Jogou o Henry Cristo. Tá pegando fogo, Henry. Não, seu Madruga de novo, não. Meu Deus, por que que ele é tão poderoso? Isso porque você nem mexeu nos status dele. Não aguento mais. Queima, senhor, queima. É boa gente e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, vence pela 49ª vez seu Madruga! Baixos, você tinha razão. A TV Marisol é muito foda. Pagar os atrasados, tô. Eu vou pagar adiantado! Eu sou rico! Seu Madruga se tá rico, seu Madruga! Agora sim, não tem mais volta. É ele mesmo o vencedor. Melhor pai do mundo, melhor até que Jesus. Parabéns, seu Madruga. Cadê as apostas? Ganhou todas, invicto! Caralho. Pronto, tá pago. E agora, pra encerrar, a pedidos da população, vamos colocar o nosso astro pra brigar, né? O bundinha sujinha. Vai jogar com ele, Tibi? Vou. Não. Não. Tá bom, eu vou. Não, aí, vai deixar aqui. É, tá. Só pra... Sou eu que vou movimentar o bunda suja, tá? Faz tempo que eu não jogo. Vai movimentar a bunda? Vou. Epa! Obrigado, desgraça. Valeu, carioca safado. Ganhei todas simplesmente, o Dedé João diz. Vai ser o normal. Porque eu não sei mesmo. Eu não sei mesmo pegar as coisas embaixo do ringue, então não adianta. Vai ser o bunda suja.
contra, sabe quem? Ah, não vê se é o Madruga de novo, né? Seu Madruga. Ah. Brincadeira, olha só quem vai ser. Obrigado, ah, desgraça. Né? Monserrat! Em homenagem ao Portugal, que é a nossa gordona. Em homenagem, já que estamos nós dois aqui, Portugal. Entendeu? Em homenagem. Tá bom. Pra quem não sabe, Portugal, esse que tá aqui, é um grande fã da Monserrat, grande cantora lírica. Marlboro 3223 assinou o Maresol Premium. Ela fala tão sério, né? Marlboro 2000, não sei quanto. Valeu, meu querido Marlboro. Será que é o DJ Marlboro que tá assistindo aqui? O DJ Marlboro tá cada dia mais inchado, né? Tá parecendo o da Atena. Abraço, meu querido. Muito obrigado. Já chegou o CD? O Vitório tá perguntando. O seu prêmio, o CD, já chegou? Ah, vai chegar mês que vem. Oh, aí sim. Apostas na tela, o Batroz mandou beat e diz: Maresso, hoje tem Palmeiras e Corinthians, Maresso. Seu José disse que vinha, ele te enganou. Mas ele disse que vem. E o pior é que é verdade mesmo, TV. Eu sei que tem. Quando eu marquei com ele, às 7, ele falou: só vou aparecer no final. Aí eu consegui adiar pras 8, aí falei: ó, vai ser 8. Aí ele falou: tá, então dá, vai dar, eu apareço. Então, se ele falou, né? Qualquer coisa fica eu e o gordo aqui. Sabe que a live do brasileiro não é curta, né? Então acho que até umas 11h30 a gente deve ficar. Ah, 11 não, 10h30. A live do brasileiro não dá tanto trabalho assim, né? Não, é bom, é legal. Minha apresentação, eu até só falar. Até no máximo umas 11 a gente fica por aqui. Caso precise. Meia-noite o Mário só vai estar fazendo assim, ó. O décimo colocado. Nada, eu já fiz lives mais longas na minha vida. Você não lembra não das lives de 10 horas? Direto, sem pausa? Ali era bom, hein? Saudades demais. Faz ainda. Tá bom. Vou fazer, quer? Vitória de saudade. Dá até pra emendar no Fudidos na Noite, o Delotes falou. Se o José estiver. E já vai ser Fudidos na madrugada. Vai ser Fudido o dia inteiro. São agora 5 horas mais 13 minutos, 14 agora. Caralho. Um minutinho. Vai estar fazendo a ASMR no final, a Anubis Play. Bunda suja contra a gordona do How Can I Go On. Você vai fazer a voz dela, viu, quando ela entrar? Ah, seu cu. Deixa eu ver aqui. Fazer a voz dela, quem vê eu sei falar igual a mulher, né? Não, cantando, burro. Deixa de ser não, burro. Não, sim, senhor. Fazer porra nenhuma. Vai sim, você tá já aqui deu. É pra fazer. O que tinha pra gravar não. Disso aí... Já falta já gravar foi. O CD Barcelona inteiro. Ah, vai ser o puto. Era muito bom um programa começando, faltando 15 minutos pra começar outro. Teu rabo, Vitória, isso aí é na litoral que ele atrasou. Atrasou uma hora, era o tempo de outro programa. Aqui não tinha tudo isso não, de atraso não. Pronto. É, aqui no máximo, 50 minutos. Ó, o Pedrinho já tá cantando lá a música da gordura. Ah, vai. Não vem aqui cantar, então. Eita, desafiou. Eu vou lançar o concurso cultural ao melhor gordona do Brasil. É, dá um pouco de juízo, tá bom? Um dia eu lanço, tá? Já prometi tanta coisa, hoje eu não lembro mais de nada. É bom, né? Prometer e ter Alzheimer é a melhor coisa. Por que você não vira político? Tá? Vou virar. Votem em mim. Vocês votariam em mim? Vai entrar agora o nosso astro Bunda Suja! Obrigado. É o Bunda Suja. Olha lá, começou a minha campanha. Kaique Galeri disse: Maresol, presidente do mundo. Votem em mim. Por favor, Brasil Bota disse: se me desse 100 mil atumalacas, eu votava. Nossa, como primeira ele se campanha, vende... acabou com o Nordeste. Se vende por pouco. Eu lembro de uma sinuquinha no GTA que tu ficou um programa todo procurando um bar com uma mesa de sinuca. E quando achou, nem tava funcionando por causa dos mods.
Eu lembro disso aí, muito bom. Mas foi no horário, não atrasou nada. Foi uma live inteira procurando o bar. Aí quando cheguei lá, não tinha nada. Aí, esse foi o programa, um abraço a todos. Vamos pro próximo. Muito fida, bunda suja. E agora lá vem ela, a maior cantora lírica do mundo, a Gordona! Vai, Portugal. Can I go from day to day? Who can make me strong in every way? Where can I be safe? Where can I belong? Eu não vou cantar o resto não, Felipe. Aplausos! Mas peraí, eu faltou a parte que todo mundo tá pedindo. To comfort. Comfort me. Pronto, ele aprendeu, Brasil. Nunca mais vai esquecer na vida dele essa porra desse comfort. Aí. Tem mais sucesso. Essa aqui é a luta. Toda vez que eu ver o amaciante, eu vou chorar. Luta bônus, bunda suja contra Montserrat em homenagem ao Portugal. Eita porra, Montserrat tá foda. Ah, sou eu que vou jogar, né? É não, eu esqueci de colocar. Agora já era, né? Agora não, deixei, né? É automático, eu esqueci de colocar o meu controle. Fudeu. Agora foda-se. Vai comer o cu do bunda, olha. Ajeitou a coluna. Cara, ela é muito pesada. O ombro dos dois tá igualzinho. Parece um lutador de sumô. Olha o que, que tá escrito na placa ali, ó. Rola, rola, rola. Epa! Falta de respeito. Reage, bundinha sujinha. Olha! Nossa! Caralho! Caralho! Bunda caiu que nem merda. Ficou até. Tá todo mundo desajeitado, ó. Desconfortável com o que aconteceu. Caralho, bundinha. Como foi a criação do Bunda Suja? Tem disponível, acho que foi no primeiro programa do Desgraças do Ringue, a criação do Bunda Suja. O nosso astro. Quem quiser assistir depois, procura, coloca aí exclamação Maresol Play no chat. Inclusive, existem dois Bundas Sujas, né? É mesmo, teve um que eu perdi, né, o projeto, aí fiz outro. Eita. Mas fez no outro jogo, né? Ah, é. Por do PlayStation 1, né? Por que que a gordona parece a Dilma, o Delotto tá perguntando. Ela tá vomitando ali. É Maresol Play tudo junto, Ana. Agora a briga é do lado de fora. Eita, ela cheirou a bunda suja, cheirou. E tem que entrar no ringue, senão vai acabar o tempo. Eita, hein? A gente tá vendo só as costas do juiz. Delotto colocou exclamação Maresol Play tudo junto, Ana. Lá no chat. E olha lá, vai perder. Não, bundinha, se levante. Bunda vai perder. Ah, não. Vai perder porque não vai conseguir entrar no ringue. Vai perder a bunda. Eita, segurou a canela da gorda. Tome o golpe da bundada suja. Ele fica esperando esse burro. Tome. Reage, bunda suja. Nossa senhora. E a gorda tá apanhando, hein? Sai da frente, juiz. Ah, o juiz Mo Silva está aqui julgando a gente. Gostei desse salto alto rosa do bunda suja, a Ana diz. Muito grande, na verdade. Olha isso, olha isso. Parece dois elefantes acasalando. O Mori está dizendo: oi TV, cheguei agora, pode começar de novo? Vamos recomeçar. Acabou. Eita! Acabou. Não! Acabou. Não acabou não. Na última hora! E o Mori já tomou o ban lá dele, de todos os dias. Foi colocado, ó, em 2023 segundos. Ô louco, TV, chamou pro pau aí. Ah, que gorda safada. Tome. Todo mundo tem uma tia assim, não tem?
Sai da frente, juiz. O Morris não pode nem dar oi. É, não quero oi de Morris nenhum, não. Brincadeira, Morris, tudo bom? Seu merda. Quantos bans ele tem? Milhares. Todos, né? E ainda é muito pouco. Bora, porra. Nossa. Parece uma gaveta a barriga do bunda suja. Parece mesmo. Uma bandeja. É o tabuleiro lá da... Tabuleiro. Eita, é agora. Contou. Um, dois, três. Vence. Acabou. A gordona. Puta merda, o bunda suja não ganha uma. É impressionante. Que dor. Pode cantar, viu? How can I know? Promete o bem. Who can make me strong? Where can I be safe? Where will I belong? Where can I belong? In this crazy. É ambulância, besta. Toma no cu, ambulância. Não tem essa parte, não. Vai tomar no cu. Obrigado, desgraça. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Anônimo deu um beat, valeu. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Muito obrigado a todos. Gravar a música inteira com Vai Tomar no Cu, vamos fazer? Ótima ideia, essa eu vou anotar. As outras todas eu esqueci, mas essa eu vou anotar. Pronto, tá aí, a gordona ganhou. Pagar as apostas. 29% foi na gordona. Então, Brasil, por hoje encerramos. Obrigado, desgraça. Juiz Toshiro, salvem o gato que estão matando na live. Obrigado a todos pela presença. Hoje, às 8 da noite, quero todos aqui para o nosso brasileiro, o brasileiro mais brasileiro do Brasil, parte 4, ok? Daqui a pouco, acho que ainda hoje, a live de hoje de manhã estará disponível. Deve estar em HD já, aí eu vou soltar, tá? E essa aqui depois em seguida. Obrigado, Portugal. Opa, tamo aí sempre aí pra ajudar. Tamo junto, meu querido. Um forte abraço to comfort me, tá certo? Tá bom, querido. E valeu a todos pela audiência. Tchau! Vai cantar? Não, não vou cantar, não. Tá bom. Don't lose your grip on the dream. From day to day, who can make me strong?